Eu vou apresentar aqui como construir o seu primeiro workflow em Orange. Se você não sabe o que é Orange ou workflow, esse é o momento de você dar uma pausa e assistir os vídeos anteriores dessa série antes de continuar aqui. A gente vai colocar a indicação do canal onde estão os vídeos, tanto na descrição quanto no final desse vídeo. Então, a gente já tinha mencionado para vocês que o Workflow é um sistema para você representar, né, um modelo para você representar um processo como esse aí, em que você tem atividades e transita entre elas dados ou recursos. E que a forma comum de a gente representar é essa forma simples, onde tem as atividades interligadas e você deduz que entre uma e outra estão sendo transferidos dados. Vamos começar no, com um problema que a gente vai usar para é, resolver no orange então eu quero que você imagine que você tem uma tabela onde você está registrando de várias pessoas nesse caso são zumbis alturas e pesos certo e você quer fazer uma análise disso aí por exemplo você quer entender se existe alguma correlação de altura e peso você pode ter ali também uma, uma, uma distinção entre é, masculino e feminino e saber se tem uma diferença dos pesos entre eles. Então, o primeiro passo que a gente vai ter que fazer no nosso sistema é como é que eu carrego essa tabela para o sistema para poder fazer as análises. Então, vamos, vamos trazer para cá o, o Orange propriamente dito. Vou arrastar aqui. Eu estou usando ele no Linux, então ele tem uma forma específica de ativar. Se for no Windows, você vai lá no botão iniciar e deve estar lá o Orange que você chama, tá certo? Então eu vou chamar aqui o meu Orange, tá? Vai aparecer essa telinha aqui de início, certo? Essa é a tela inicial do Orange, tá? E é, é, ele, ele tem uma guia aqui inicial que ele permite que você crie um novo projeto, você abra um projeto anterior. Você veja quais são os projetos mais recentes que você fez para trazer, enfim, tutoriais, outras coisas mais, tá? Como a gente está considerando que esse é o nosso primeiro projeto, não tenho nada para fazer, eu vou começar com o New, um projeto em branco. Na verdade, ele abre, não é? Com essa tela e, e, e nessa guia de dados. Aí você vai perceber a tela do Orange, tem um menu lá em cima, aqui tem uma guia, tá certo? E na esquerda. Que você pode ir mudando de categoria, dados, transformações, visualização, modelo. Como eu já tinha falado antes, né, o Orange ele é, ele tem essa pegada né, de é, organizar as possíveis tarefas que você pode usar por categoria. Ela vai categorizando. Na verdade, isso aqui são atividades que você vai poder incluir no seu workflow. E elas estão categorizadas, certo? Os dados são atividades para acesso a dados. Esses aqui são para fazer a transformação de dados. A gente vai ter a oportunidade de detalhar cada um deles. Esse aqui é para você visualizar na forma de gráficos, de diferentes maneiras. Aqui está uma parte mais de, de aprendizagem de máquina no modelo supervisionado. Aqui está avaliações de, de, de sistemas, principalmente de aprendizagem de máquina que você faz. E aqui está. A aprendizagem de máquina não supervisionada. Então, tem vários modelos que você pode usar aqui. Aqui é só uma apresentação geral e hoje a gente vai ficar num conjunto bem menor só para a gente poder trabalhar. Tá certo? Então, a gente volta a essa tabela. Onde é que você vai encontrar essa tabela com dados? A gente, a gente até tem um vídeo anterior que eu falo de CSV que a gente criou essa tabela e se você. Não sabe o que é CSV, que é Comma Separated Value, eu recomendo que você também assista um vídeo anterior nosso, na sequência que fala sobre ele. É, a gente tem um, um site que é esse site da disciplina, dentro do qual esse vídeo também está inserido, que é uma disciplina de ciência de visualização de dados em saúde, nesse endereço, que a gente também vai colocar na descrição do vídeo, você vai acessar esse site do GitHub aqui, tá? E esse site é um site de suporte da disciplina e ele tem, quando você entra nele, é, ele tem aqui várias pastas e eu estou interessado nessa pasta Data, onde tem dados que a gente usa para exemplos, etc. E dentro de Data tem Zumbi, porque eu tenho vários exemplos, é, vamos dizer assim, fictícios que eu uso com dados de zumbis, certo? E aqui no Raw eu tenho é, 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 os dados brutos, originais, sem tratamento. Então, aqui a gente vai pegar especificamente esse zombies gender ZombiesGenderHateWeight.csv Que é um conjunto de dados que tem é, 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 o peso e a altura de vários zumbis Se eu clicar aqui, ele vai mostrar a tabelinha, como é que ela é Para você baixar essa tabelinha, primeiro você vem aqui no RAW Certo? Você pode clicar com o botão direito E mandar salvar esse link em algum lugar que você queira. Você vai dar o Save Link S yes, e aí você vai escolher uma pasta lá no teu sistema onde você vai salvar esse arquivo, tá certo? Bom, uma vez que você salvou esse arquivo, a gente vai voltar para o Warrant e agora a gente vai fazer acesso a esse arquivo. Então, eu vou clicar nesse ícone aqui que significa acesso a um arquivo CSV, tá? Se eu der um duplo clique nele, ele vai me permitir que eu abra o arquivo que eu quero. Nesse caso, eu vou abrir aquele arquivo que eu acabei de baixar, tá certo? E ele, é, aqui em cima, né? na verdade, é, de fábrica ele vem assim, ó, todo puro. E eu posso dizer, eu posso categorizar de que tipo é cada coluna. Por exemplo, eu posso clicar aqui com o botão direito e dizer que essa coluna é textual. Essa coluna eu posso dizer que é categórica, quer dizer que tem categorias, que é masculino e feminino, por exemplo. Essa categoria é um número. E essa também. Então agora ele importou esse CSV para dentro do Orange. Tá? Ele mostrou aqui que está importando. Ele trouxe esse CSV. Você pode, e isso é muito importante, que você documente o que você está fazendo aqui. E aí, para fazer isso, você vai apertar a tecla F2. Aí ela permite que você escreva um texto aqui documentando. Por exemplo, altura versus peso de zumbis, por exemplo. Você pode colocar um rótulo assim e aí você vai documentando. Agora eu quero visualizar essa tabela, então eu tenho aqui um outro ícone, né? Quer dizer que eu posso acessar essa é, visualizar a tabela que eu acabei de ler. E aí, notem, essas bolinhas elas se comportam como se fossem atividades do workflow. E se eu clicar nessa área que tem o pontilhado aqui, ele vai me dar um fiozinho, tá vendo? E ele permite que eu ligue esta saída ou essa tabela que foi lida pelo CSV na entrada desse aqui. Então aqui eu estou fazendo aquela transferência de dados que eu falei para vocês no workflow. Que significa que os dados estão vindo daqui para cá. Se eu abrir aqui, aí você vai ver que ele vai abrir para mim aqui a visualização da tabela que ele acabou de ler. Então resumindo, o que eu fiz aqui foi. É, a gente. É, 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 deixa eu tirar esse cara daqui. A gente tinha várias atividades, a gente se deu foco nessa atividade de dados do Orange, é né? E a gente deu foco nesse leitura de um arquivo CSV e uma tabela de dados que apresentou os dados. Então, na verdade, isso que está aqui representado no Orange, que são as bolinhas, são o que a gente chama de atividades, e isso representa aquelas atividades que a gente viu no workflow, e essa transferência significa que tem. Então está sendo transferido dados de uma para outra. Aqui esse data está representando esse data aqui, não é? é? Os dados que estão sendo transferidos de um para o outro, tá certo? Agora vamos imaginar que eu quero visualizar esses dados. Então eu quero colocar eles num diagrama que a gente vai chamar de diagrama de dispersão, onde eu vou colocar um, cada pontinho para a, no x o peso, no y a altura. Então imagina que eu vou pegar os vários dados da tabela e vou plotando de acordo com o peso e a altura. Para quê? Para, por exemplo, poder fazer um confronto entre esses dois valores. Certo? Então, eu vou usar a, a aba de visualização. E mais especificamente o scatter plot, que é o meu diagrama de dispersão, que é o que me interessa nesse caso. Certo? Então, eu vou aqui é, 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 colocar agora visualize. Vou puxar o meu diagrama de dispersão. Aqui, né? E colocar aqui. E vou ligar a saída dele para essa entrada aqui, tá certo? O que, que vai acontecer? Aqui eu posso botar aqui, se vocês quiserem, até uma documentação, como eu falei, né? É, visualização: altura versus peso. Aí eu vou abrir aqui e ele vai me mostrar o scatterplot numa configuração X. Mas aí eu vou configurar aqui: olha, eu digo que no X eu quero altura, por exemplo, no Y peso. Aí você já vai ver aqui que tem uma distribuição de altura e peso, tá vendo? E aí que você consegue perceber: a gente vai discutir isso mais adiante uma correlação. A altura vai aumentando, o peso vai aumentando, certo? E eu posso escolher aqui, por exemplo, o gênero. É? E eu consigo ver que os homens são mais pesados e mais altos na média do que as mulheres, tá? Então esse é o nosso primeiro workflow, não é? Aqui o é a representação workflow orange do que a gente acabou de fazer e você pode ter mais detalhes nesse vídeo do YouTube. Muito obrigado.